Eu quero convidar aqui agora o palestrante do nosso primeiro painel, intitulado Análise de Conjuntura na Perspectiva dos Desafios da Gestão Pública. Vamos aplaudir o nosso expositor, professor Roberto Eloane. Como debatedor dessa mesa, eu convido o consultor jurídico do Sinjus, doutor Leonardo Militão. Eu quero aproveitar para registrar algumas presenças que nos trazem grande satisfação. Quero registrar a presença aqui do Francisco Carlos de Assis Roque, que é o presidente do Sinjur, é o Sindicato dos Servidores da Justiça de Rondônia, Estado de Rondônia. Por favor. Muito obrigado, Roque, que veio aí de tão longe nos prestigiar. Tá, muito obrigado mesmo. E antes de passar a palavra aos palestrantes, eu gostaria de dar alguns esclarecimentos sobre a dinâmica desse painel. O palestrante terá 40 minutos para a explanação inicial. Em seguida, nós teremos mais 20 minutos para as provocações do nosso debatedor, doutor Leonardo Militão. E, na sequência, nós teremos meia hora para os debates com o público. Nós vamos abrir para os debates. Então, o nosso painel é Análise de Conjuntura na Perspectiva dos Desafios da Gestão Pública. Fazer aqui um breve currículo do nosso palestrante, doutor Roberto Eloane. Ele é graduado em Direito pela USP e em Psicologia pela PUC de São Paulo. Mestre em Administração pela Fundação Getúlio Vargas, doutor em Psicologia pela PUC de São Paulo, pós-doutor em Comunicação pela USP, professor da Universidade Estadual de Campinas, professor conveniado junto à Université de Nanterre, Paris, Sorbonne. E com a palavra, o professor doutor Roberto Eloane. Então, bom dia a todas as pessoas, né? Obrigado pela presença. Eu quero começar agradecendo ao Robert pelo convite. É bom estar aqui. A gente conhece a seriedade, desta diretoria, desse sindicato, está ao lado do Dr. Militão, de pessoas amigas. Eu acho que a importância, desse congresso se traduz na própria situação de greve, não é verdade? Veja bem, nós estamos aqui num congresso e os colegas estão lutando, como nós estamos lutando da nossa maneira, né? É uma luta. E as pessoas estão literalmente se dividindo para tentar cobrir espaços que, se não forem cobertos, serão cobertos por outras pessoas, muitas vezes totalmente ilegítimas. Essa é uma questão séria, falava eu com o Robert ontem à noite, quando eu cheguei de São Paulo, né? Da importância que existe hoje, mais do que nunca, de você ter sindicatos não só legais, né? Mas principalmente legítimos, né? Vocês que são da área do direito, né, também, a gente sabe que tem uma distinção que é extremamente importante entre a legitimidade e a legalidade, né? Eu estudei, fiz uma pesquisa ampla, né, que infelizmente é atual, a respeito dos jornalistas, né? E, por exemplo, o sindicato dos jornalistas, por várias questões de âmbito histórico, nunca conseguiram se firmar perante a categoria. E hoje nós temos uma situação dramática, né? Você tem gente muito boa na área do sindicato dos jornalistas, incluindo os vários estados, mas é um sindicato muito fraco, até porque a categoria não adere, não apoia e muitas vezes simplesmente faz críticas injustificadas. O resultado: nós temos hoje grupos de comunicação fortíssimos, aliás, a comunicação no Brasil está dominada por seis grandes grupos econômicos, e você trabalhar na área da comunicação, né, como jornalista, principalmente, significa trabalhar como frila pelo resto da sua vida.
ou ficar estágio, e não é piada, estagiário, durante 5, 7, 8 anos. É um eterno estagiário. E só para vocês terem uma ideia, à época, na primeira fase dessa pesquisa, detectamos que 85% desses trabalhadores não tinham carteira assinada. Hoje, 90%. Sim, senhores. Aliás, isso não é, ironicamente, não é divulgado pela mídia. É claro, nem vai ser, porque não interessa. Então, vejam bem, quer dizer, a gente fala, puxa vida, é uma exceção. Não, não é exceção. Né? Não pensemos nós que, porque somos servidores, eu também sou, né, da Universidade Estadual, da Unicamp, né, que a gente não pode ficar numa situação ainda pior. Pode sim. Essa coisa, não dá para piorar. Dá, sim. A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Né? Dá sim. Né? Tomara que não pensemos. Éramos felizes e não sabíamos. Se lembra, né? Se lembra do oitavo, do nono. Puxa vida, coisa até que não era tão ruim. Né? Tão pior. Pode ser. Né? Então, eu preparei, especialmente para vocês, uma discussão que eu coloco de uma maneira que procurei ser o mais honesto possível, o menos ideológico possível, né? Alguns tópicos que eu julgo que são importantes no que concerne ao servidor, né? Ao servidor público e, paralelamente, à Previdência. Né? Tentar historiar um pouquinho essa questão, né? Porque não dá para falar em administração da justiça, não dá para nós conversarmos sobre nós mesmos se a gente não tiver uma conjuntura por trás. Senão, realmente, dá a impressão que a gente está reivindicando privilégios. Né? Nós vamos falar sobre isso. Né? Que tudo isso que o Robert falou é porque ele é um líder sindical e, como líder sindical, ele tem que sempre lutar pelos trabalhadores. É claro que ele tem, mas não é uma fala ideológica vazia, tem substância. Né? Aliás, se não tivesse, eu não estaria aqui, porque hoje eu seleciono muito bem para quem eu vou falar, para quem a gente tenta colaborar. Né? Então, vamos discutir, se fique à vontade depois para a gente debater, o professor Milton vai estar aí, enfim, a gente vai. Eu só peço que controle um pouco o tempo, porque eu já gastei do tempo e, às vezes, a gente acaba passando um pouquinho de tempo. Eu vou ficar mais perto de vocês, porque eu acho que fica melhor. Né? Bom, então, conjuntura e desafios, né? Coloquei esse título, que está baseado no que me pediram para falar, mas eu resumi, conjuntura e desafios. Primeira coisa que eu queria discutir com vocês, a primeira ideia, é a representação, né, usando um termo da psicologia social, a representação social que se tem do servidor público no Brasil. Né, quer dizer, né. Primeiro, é muito heterogênea. Não adianta falarmos de nós mesmos, da justiça, não adianta falar, olha, eu sou professor na Unicamp, não, eu estou falando que eu sou professor na Universidade Estadual de Campinas, mas eu preciso ver que eu sou um servidor público que sozinho tem muito pouco poder. Ponto. Né? Aliás, outro dia fui fazer uma palestra para os servidores da Unicamp, né? Daí eu falei, olha, gente, cada vez mais a gente tem que lutar pela União, o USP e Unicamp é um sistema só. Os funcionários têm que ganhar igual, sim. Né? É uma questão que não é uma questão só de justiça, é uma questão estratégica. Caso contrário, você começa o quê? A dividir. Por que a gente fala de disposições ideológicas? Porque, muitas vezes, dentro da própria categoria, você tem interesses diferentes. É um fato. E tem pessoas que acham que são melhores que outras. Né? E tem outras pessoas que não só acham que são melhores que outras, acham que são especiais e, portanto, devem o quê? Lutar apenas pelo seu interesse, exclusivamente. É a fórmula ideal para a gente detonar qualquer processo eficaz, eficiente. Tá? É quando cada um começa a pensar, né, no seu interesse imediato e, em consequência disso, você perde no atacado, você perde lá na frente. Né? É sabido. Por que maio de 68, né? Maio de 68 foi um movimento na França que deu muito certo. Aliás, a Universidade, o campus de Nanterre, ao qual eu sou conveniado, foi onde começou o movimento. Era a unidade 10 da Sorbonne e foi lá que começou maio de 68.
deu certo porque N categorias se uniram, N categorias, principalmente de servidores públicos, se uniram e reivindicaram o quê? Uma universidade que continuasse com um projeto humanista e não simplesmente o quê? Um projeto tecnológico para produzir pesquisas diretamente ligadas à empresa. Mas várias categorias se uniram. Inclusive estudantes, foi uma coisa muito interessante. Então, você tinha gente do judiciário, você tinha gente da área da saúde, você tinha gente da área da educação, que se uniram pelo serviço público. Em França, eu posso falar, que eu conheço mais ou menos bem, ser servidor público dá um tremendo status. Independente de função. Pode ser o gari. Né? Dá um tremendo status. Então, você vai construindo uma imagem, você vai construindo do servidor, que é muito positiva. Né? No Japão, nem se fala. Para vocês terem uma ideia, no Japão, se você quer ganhar bem e se você quer efetivamente ser respeitado, socialmente falando, vá trabalhar no setor público. Principalmente em três setores, saúde, educação, segurança e justiça, que lá está junto. Porque o que eles dizem? São esses setores que compõem o tripé do Estado. Olha que coisa interessante. São esses setores que compõem o Estado Previdência. É o coração do Estado. Não dá para falar em Estado se a gente não tem saúde boa, segurança boa, justiça e, obviamente, processo educacional. Ah, isso é moderno? De jeito nenhum. Isso começou em 1868, na chamada Revolução ou Restauração Meiji. Foi o grande projeto de modernidade do Japão. Ok, 1868. A ponto de a palavra tenno, minha tese de livre docência foi sobre sistemas pós-fordismo, chamada pós-modernidade nas organizações. Né? Tenno tem três significados em japonês. Primeiro, Deus ou divindade, algo divino, excelso. Segundo, imperador. E terceiro, adivinhe qual é. Ganhe um bombom, que está lá no meu quarto. Depois eu dou com o seu bonzinho. Mestre. Olha como é que é. Isso, 1868. Quer dizer, fica muito claro o respeito pelo servidor. Você está trabalhando em funções fundamentais. Então, você tem que trabalhar bem, tem que ganhar bem e merece respeito. Né? No Japão, por exemplo, quando as escolas, geralmente, eles procuram ter um sistema que as escolas ficam próximas à comunidade. Né? Quando um pai, né? O pai e a mãe não podem, por alguma razão, estão adoentados, sei lá o que for, não podem levar a criança à escola, o que eles fazem? Chama um táxi, chama um tio, chama uma babá. Não. Eles pegam 190 japonês, ligam para a polícia, e a polícia vem, pega a criancinha pela mão e leva até a escola. E depois vai buscar, se necessário, e traz. Vejam bem como segurança, justiça, acaba tendo uma representação totalmente diferente. Tá? Então, veja bem, você tem uma união de trabalhadores. Eu não vou fazer greve, eu vou fazer greve, mas também eu penso em outra categoria. Enfim, você tem uma lógica diferenciada. Todos nós somos servidores do Estado. E não interessa se é desembargador, se o cara é oficial de justiça, se o cara é escriturário, se o cara é técnico, se o cara não interessa, se o cara é gari, é um outro papo. E essas três categorias, por sinal, pessoal da segurança e justiça, que é uma coisa só, eles não fazem distinção. Educação e saúde são as mais unidas. Porque, como eu disse, compõe o triângulo do Estado. São funções de Estado. Né? Por isso que eu detesto o termo colaborador. Colaborador é um termo neoliberal. Colabora, eu colaboro com a minha família, colaboro com a minha namorada. Que papo é esse de colaborador? Você faz função, isso vem do direito romano, você tem mais uma função pública, funcionário público. Que papo é de colaborador? Quando veio na Unicamp, dia primeira vez, o RH mandou professor José Roberto Eloane, patati patatá, professor titular, colaborador, eu mandei de volta. Fiz um rolo lá, nunca fiz nada mais. Rodei a baiana lá. Falei, não sou colaborador com existência nenhuma. Eu prestei um concurso para entrar, prestei outro para me efetivar, prestei mais três para chegar a titular, prestei cinco concursos, eu não colaboro com ninguém. Eu trabalho.
E não estou aqui por favor. Não foi o Alckmin que me colocou aqui. Não foi o Serra, graças a Deus, que me colocou aí. Tem nada a ver. Vejam bem, a terminologia, e vocês trabalham com direito, vocês conhecem muito bem a língua, né? Diz muito. Se ele é o colaborador, muito bem, obrigado, tá, gostei, visto, mas agora não gosto mais, tchau, até logo. Claro. Que negócio de colaborador? Tá? A mim soou um insulto. A gente precisa tomar cuidado com essas questões, que podem parecer até muito simpático, o colaborador, né? Ô, meu chapa, né? Mas tem outras conotações. Bom. Obviamente, todo mundo já sabe que o nosso querido Fernando Henrique Cardoso reconfigurou, né, o Fernando II, né, começou, em verdade, com o Fernando I, o Fernando Collor, e o Fernando II foi muito na esteira do neoliberalismo, né, do neoliberalismo de Reagan, do neoliberalismo de Thatcher, né, que Deus a tenha, né, e reconfigurou o Estado, né, à luz das ideias neoliberais, né? Que consiste exatamente no oposto do que eu acabei de falar. Você não tem que ter um Estado forte, você não tem que ter um Estado que se preocupe com as funções básicas, você tem que ter um Estado fiscal. Eu brinco, eu chamo de fiscal vagalume, né? Um Estado vagalume, né? Quer dizer, fica só rondando, vendo mais ou menos a coisa. É o Estado enxuto. Então, nesse Estado enxuto, não faz sentido você ter um corpo de funcionários bem formado, efetivamente politizado, efetivamente eficiente e eficaz e, principalmente, compromissado com os verdadeiros interesses da população. Né? Chegou-se, à época da reformulação do Estado, a se resgatar a ideia de Hayek, que era um economista austríaco, né? Que no começo era muito chegado com as ideias nazistas, mas depois ele, coitado, ele se redimiu, né? Depois ficou neoliberal, né? Que pregava, inclusive, que o ideal seria que o próprio dinheiro, vejam bem que coisa, hein? O próprio dinheiro, a emissão da moeda, se fizesse pelas grandes corporações. Não havia necessidade de uma moeda nacional. Né? Eu quero o celular dele, eu mesmo, né? A gente faz uma espécie de escambo. Aquilo que no Brasil Colômbia, no Brasil Colônia, se chamava de escambo. Né? As empresas com papéis, títulos, poderiam se virar. A própria moeda, né? Foi o primeiro a pregar, inclusive, a privatização dos presídios, do judiciário, também a justiça particular é mais eficiente, é mais eficaz. Né? Então, mais ou menos um resgate ao feudalismo, né? E algumas a coisas que a gente pensava que estavam ultrapassadas. Só para você ter uma ideia, essa revolução, nós tivemos no Brasil uma pessoa que tomou à frente esse projeto, que foi o Bresser Pereira. Né? Ele tomou à frente esse projeto, trouxe para cá as ideias que estavam sendo gestadas nesses países. E Collor começou colocar para a grande mídia que o grande problema do Estado, do servidor, era o marajá, melhor dizer, eram os marajás, né? Algo que pegou muito bem, né? Até porque ele sempre se colocava como o oposto disso, o homem atlético, né? Não sei se vocês se lembram da mídia, né? O homem que, ele aparecia num submarino, né? Ora aparecia num tanque, ora num avião de caça, como oposto, o eclético, o intrépido, né? o destemido, né? Aquela coisa toda, no melhor estilo do Dulce, que foi o Mussolini, seduziu a população italiana, foi exatamente fazendo igual, coincidência ou não, isso é fato histórico, e, afinal de contas, vender a imagem para a população que o funcionário público é, em essência, né? Ele, em essência, é um vagal. Né? É como se geneticamente o funcionário público, nós já nascêssemos funcionários públicos, e que, com a ideia de que quanto menos trabalho, melhor. Mas ele conseguiu colocar essa inverdade para a população. E o pior, colou. Por quê? Aí a gente tem que resgatar um pouco algumas questões, né?
Porque o serviço público no Brasil nunca foi muito levado a sério. Mas o problema não é o funcionário, o problema é o que está por trás, é a máquina que está por trás. Mas não é só no Brasil. Uma das grandes mentiras que se conta é que a América do Norte ela conseguiu ter a pujança que tem, a expressão que tem, a economia, né, forte que tem, porque a América do Norte sempre se fez como um projeto neoliberal. É uma imensa mentira. Eu tenho mostrado isso, incluindo na tese de livre docência, eu mostro. Quem quiser pode ler, tem o capítulo 10 do meu livro aí, mas quem quiser compra, dá uma olhada no livro aí, que eu vou mostrando que isso é uma mentira. Em verdade, o projeto neoliberal na América do Norte começa com o Reagan e o Bush que detona tudo. Você tinha uma justiça muito bem administrada, você tinha professores muito bem pagos, você tinha um projeto brilhante na área de saúde. O neoliberalismo nos Estados Unidos detonou com o projeto de bem-estar social. O keynesianismo, o fordismo, é exatamente o oposto. Ele foi arrasado. O Obama, o que tenta fazer é resgatar o mínimo estado de previdência que tiver. Aqui nós nunca tivemos estado de previdência. Isso que é pior. Nós nunca tivemos a ideia de que o Estado verdadeiramente é importante e que tem que ser um Estado de qualidade. Essas reformas, a emenda constitucional 19, a número 20, a redução fiscal, o que fez? Trazer para o Brasil a ideia de administração gerencial. Ou seja, pegar da iniciativa privada uma série de ideias, ideias da área da administração, ideias da qualidade total, que já estão sendo abandonadas, inclusive, no próprio Japão, que já estão sendo abandonadas em boa parte dos Estados europeus, e colocar goela abaixo no serviço público princípios e pressupostos da iniciativa privada, como o toyotismo, que foi feito para fazer automóvel, para produzir automóvel. Não tem nada a ver com a administração pública. É diferente. Por quê? O que estava por trás? A ideia de que o Estado tem que ser encolhido. A justiça, inclusive, tem que ser mínima. Deu para entender? Então, é claro que se você vai com essa visão de Estado, se você entra com essa visão de funcionário, não vai dar certo. E foi o que aconteceu em várias áreas, que eu vou mostrar para não falar que meu discurso é ideológico, que é coisa de esquerdista, aquele papo todo. É? Então, a atuação dos servidores, de modo geral, se caracterizou por uma tentativa de fazer alianças. Uma tentativa de fazer alianças, mas geralmente mal sucedidas. Essa é uma questão fácil. Então, a gente faz uma greve aqui, o outro faz uma greve lá, o outro faz uma greve lá, mas são o quê? Setoriais. E daí tem pouca força. E muitas vezes, dentro da própria categoria, né, Robert? Tem pouca força. Essa é uma questão séria. Por exemplo, o que o sindicato está fazendo, que é praticamente bancar a greve, é pedir um empréstimo, é fazer assim, esse tipo de atitude, eu nunca vi ninguém fazer. Não é porque o Hop está aqui, não, mas é verdade, é algo heróico. Vocês estão de parabéns. Né? Quer dizer, aí aqui, o TOT está cheio, ainda tem gente dividida lá, quer dizer, esse tipo de atitude, vocês estão de parabéns. Né? Porque é cada vez mais raro essa atitude. Aquilo que deveria ser a norma se tornou exceção. Né? Se tornou exceção. Mas essas tentativas, né, elas não são, não têm sido, né, muito bem sucedidas. Né? Até porque, ideologicamente, né, principalmente o pessoal da área do jurídico, né, começam a colocar como igual, né, como sendo a mesma coisa, Estado e direito, Estado e governo. E são conceitos diferentes. Numa administração séria, independente do governo, você tem que ter políticas públicas que são do Estado. Não é que mudou o governo, mudou o partido, você muda tudo, como se faz no Brasil. E no Brasil isso acontece desde o governo federal até a prefeitura. Eu acompanhei um dos maiores projetos que o Brasil teve de alfabetização, projeto UAL, por exemplo, que se gastou uma fortuna, um material maravilhoso de impressão, um material maravilhoso para alfabetização em nível nacional, no Estado de São Paulo, e depois mudou o governo, que era de outro partido, literalmente não aproveitaram nem para reciclagem, foi para o lixo. Para o lixo, uma fortuna, milhões.
E até agora era visto como um dos materiais mais caros e mais bem feitos. Tá? Tinha vários professores da USP, da Unicamp, material muito baseado em Paulo Freire, a minha namorada, inclusive, uma coisa assim de excelente, excelente qualidade, já faz tempo, foi para o lixo. Porque você tem que bombardear quem fez um projeto legal. Então, essa questão é muito importante. E até nos sindicatos acontece isso. Então, você está fazendo uma boa gestão legal, tudo bem, por alguma razão. O cara saiu, perdeu, ficou doente, quê? Vem outro, tem que detonar. Não posso dar continuidade àquilo que deu certo. Mas por que eu não posso dar continuidade? Não, porque senão vai, de repente, o Robert volta. Então, tem que acabar tudo que ele fez, eu vou falar que não presta, eu mando embora. Veja bem, isso é uma loucura. Você não tem continuidade. E política não se faz simplesmente com pequenas ações. Se faz com pequenas ações, mas você tem que ter o quê? Continuidade, você tem que ter norte, você tem que ter estratégia. Caso contrário, você perde. Você pode até ganhar aqui e agora. Você ganhou 5%, mas lá na frente você perdeu tudo. Essa é uma questão para a gente pensar. Né? Mas então, como eu já falei, o que é neoliberalismo? Só para a gente ficar um pouco mais claro. Né? O neoliberalismo ele visa destruir o Estado social, a mão esquerda do Estado. O caso mais exemplar é o da saúde, que a saúde sempre foi muito, muito odiada pelos neoliberais, né? Porque se julga que saúde, você tem que comprar a sua saúde. Você tem que comprar a sua saúde. A saúde, o SUS, por exemplo, né? Com todas as falhas, com todos os problemas, né? que o SUS tem, ele, pouca gente sabe que ele ampara 48 milhões de brasileiros que não teriam nenhum acesso a nenhuma forma de cuidado se não fosse o SUS. Né? Eu fui 22 anos professor na Fundação Getúlio Vargas de São Paulo. Atualmente estou como visitante, como estou titular no Unicamp, eu tive que sair, mas eu fico como visitante. Eles mantiveram a minha sala, o computador, até foi muito legal. E eu continuo com uma turma, que a Unicamp me deu licença, continuo com uma turma que são de mestrando e doutorandos, mas boa parte deles são gestores da área pública e da área de saúde ou de grandes hospitais. Né? E eu coloco para esse pessoal, né? E eles ficam assim meio espantados. Olha, vocês trabalham com uma população que tem acesso ao plano de saúde, boa parte. Agora você tem quase 50 milhões de brasileiros que, se não recorresse ao SUS, iriam literalmente morrer na cama, em casa, se é que tem cama. Né? Por que o neoliberalismo ataca a questão da saúde? Né? Porque eles acham que saúde é custo. Então, se você quer ter uma saúde, você trate de quê? Desde a mais tenra idade, se associar a um plano, a ter um seguro, o quê? Saúde. O que, que as pessoas... Por que, que ataca-se a educação? Porque a educação, nesse projeto, também é uma mercadoria. Se você quer ter uma boa educação, você está a ter que pagar. E a própria previdência é algo que a gente tem que o quê? Que ficar muito atento. E isso eu já quero falar agora, porque eu vou ter que resumir um pouco a minha fala aqui, mas isso eu não posso deixar de falar. A questão da previdência é uma questão que está sendo extremamente maltratada pela mídia. Digo mais, eu sei que está sendo gravado, mas faço questão de ver. Está sendo, de forma mentirosa, e tem centrais sindicais entrando nesse jogo, a gente precisa tomar muito cuidado, não sei se por desinformação ou por outras razões, de uma forma estupidamente inverídica no Brasil. Primeira questão que se coloca, a Previdência está quebrada. Mentira. A Previdência não está quebrada. Tá? O que acontece? Que, claro, a Previdência ela tem sido assaltada há muito tempo desde os governos militares. Transamazônica, né? Ponte Rio-Niterói, tudo foi feito com o nosso dinheiro. Certo? Em países um pouco mais sérios, com respeito, os governantes estariam presos, literalmente. Mas o Brasil permitiu que pegassem o dinheiro, que é um dinheiro sagrado, que o cara acumulou, o cara trabalhou,
O Estado nada mais é do que um depositário fiel, esse é o conceito jurídico, vocês conhecem muito melhor do que eu, para ficar lá, o dinheiro é teu, é a tua poupança. Tá? É como você fala para uma criança, olha, por uma questão de maturidade, para você não ficar gastando em bobagem, eu vou tomar conta do teu dinheirinho, tá bom, filho? Está aqui. Quando você ficar com um pouco mais de idade, você está precisando, o dinheiro volta para... O dinheiro é teu. O cara pegou e foram gastar em outras coisas. Isso é crime. Agora, independente disso, se quem quiser eu mando vários artigos do Paulo Clias, que assessorou boa parte dos ministros de Planejamento e Previdência. Paulo Clias eu conheço há quase 30 anos. Paulo Clias foi aluno na Fundação Getúlio Vargas, na área de administração pública, fez mestrado na GV, tá? E depois foi fazer o doutorado justamente em Nanterre, onde eu ganhar. Nesta área, uma tese voltar para isso. E ele lançou vários artigos mostrando, e ele é técnico do federal, então ele conhece por dentro, que a Previdência não está quebrada, coisa cima nenhuma. Tá? Mas se arrecada, ele mostra que se arrecada muito mais do que se gasta. Então não está quebrado. Isso qualquer quitandeiro sabe. Ele mostra com dois. Mas tentaram fazer pressão para que ele, claro que isso causou um furor muito grande, para que ele retirasse e falou, tá bom, então me prove o contrário. Daí, como não tinha como provar o contrário, eu vou continuar o quê? Falando o que eu estou falando. Aliás, ele só pôde falar porque também ele tem uma estabilidade como servidor, se não teria sido banido. E ele mostrou, provou, que não está quebrada coisa nenhuma, a Previdência. Mais do que isso, a gente precisa tomar muito cuidado, porque nós temos experiências na América Latina, a mais significativa é do Chile, e eu estive lá, que são experiências terríveis. O mesmo discurso que hoje é feito pela grande mídia, de que a Previdência está quebrada, salve-se quem Deus puder, pega o dinheiro, põe no colchão... faço lá o que quiser, mas, pelo amor de Deus, aquela coisa, não contem com a Previdência. Esse mesmo discurso foi feito no Chile. Muito bem orquestrado. A época de Pinochet. Mais do que isso, por um dispositivo legal, se permitiu que as pessoas tirassem, resgatassem o dinheiro da Previdência e colocassem em bancos privados, os famosos planos de Previdência. Isso foi feito. Logo a seguir, que boa parte da população fez isso, qualquer um faria, o que aconteceu? Esses bancos, entre aspas, quebraram. Quer dizer, não os banqueiros, mas os bancos quebraram. O resultado, você tem hoje em dia, boa parte da população chilena, que não tem nem a previdência pública, nem a privada. Estão em estado de mendicância. Quando estive lá, você tem pessoas idosas que plantam no próprio jardim, no fundo do quintal, couve, um monte de coisa, para poder comer uma sopa no inverno. Você tem pessoas com 70, 75, 80, 85 anos que se transformaram em mendigos, literalmente. E eram servidores que trabalharam o quê? A vida toda. Então você tem gente da iniciativa privada e servidores públicos que estão num estado de penúria devido ao quê? A esse lero. De que a Previdência estava quebrada e vamos o quê? Então vamos privatizar. Aqui no Brasil, eu acho que você não precisa ser nenhum gênio para perceber que você tem os bancos fazem o que querem, a verdade é essa. Os bancos são muito poderosos no Brasil. E óbvio que você ter bilhões e bilhões, né? Facinho, né? No caixa, qualquer um quer. Então, a gente precisa tomar muito cuidado, que esse discurso está recorrente e você tem, inclusive, sindicatos e centrais entrando nessa lógica. Quando técnicos muito sérios que trabalharam lá dentro, repito, como Paulo Clias, posso mandar os artigos, eu conheço pessoalmente, não está quebrado com isso nenhuma, isso é lero. Apesar de ter colocado os trabalhadores rurais na mesma conta. Não sou contra, é uma questão de justiça social. O rural. Agora, uma coisa eu me pergunto, não sei, vou dar uma de Eremildo idiota. Afinal de contas, quando os bancos estavam para quebrar, alguns quebrar, pelo menos em tese, se fez o PROESS, gastou bilhões e salvaram os ditos cujos. Concorda comigo? Também poderiam ter feito a benesse de pegar um dinheirinho e colocar para os rurais. Em verdade, os rurais saem de nós. O dinheiro dos nacionais. Tudo bem, é uma questão de justiça, é uma questão da gente não ser egoísta e tentar ajudar os nossos colegas. Mas mesmo assim,
O Paulo Clias mostra que não está quebrado. Então, que papo que está quebrando? Que negócio é esse? É um discurso extremamente competente para cada vez mais o quê? Entrar nessa lógica do Estado mínimo, da previdência privada e vire-se quem puder. Está clara essa questão? Tudo bem, então vamos lá. Daí a ideia dos privilegiados. Que, veja bem, essa questão é sistêmica, ela é junta. Não funciona, aliás, se for com uma investida só. Você tem que construir no imaginário da população que direito é privilégio. Senão não funciona. Né? Então, que o servidor público, ele sempre é muito privilegiado. Eu tive que quase bater boca, né, com um representante aí de uma central sindical, né, que o cara estava defendendo, e era da construção civil, você tinha pessoas, trabalhadores da iniciativa privada, servidores públicos, defendendo isso em público, perante trabalhadores, pessoas muito simples, né, de que os servidores públicos eram realmente privilegiados e que eles estavam pagando a conta. Daí eu falei, com licença. Daí ele inventou que tinha que estava com pressa, que tinha que sair, o cara não aguentou, foi embora. Espera aí, se me diga onde é que está isso. Né? Porque quem diz que, afinal de contas, é privilegiado? Você começa a falar, espera aí, e mais? Né? Hoje em dia era perfeitamente possível você trabalhar no setor privado e ter ótimas condições. E daí ele citou os trabalhadores que estão em Belo Monte. Né? Quando eu estive lá em Jiparaná, a convite do Sindicato dos Trabalhadores, da Construção Civil, leve e pesada. E eu vi, não me contaram, 20 pessoas dentro do container, sem poder usar celular, não pode levar a namorada e a esposa, então tendo que se servir, digamos assim, é algo nojento, né? Do quê? Da comunidade indígena que tangencia aquilo lá. Se ouvindo, me contaram. E quando teve o incêndio, você se lembra que teve aquele incêndio? Eu estava lá, em Jiparaná, e um trabalhador estava no fundo, um moço muito simples, e ele levantava a mão, mas sempre no fundo, né? E depois, eu falei, você pode, eu tinha uma certa dificuldade de vibração, você pode chegar um pouquinho mais para frente, porque daí eu consigo ouvir um pouco melhor. Era um auditório muito grande, que juntava o pessoal da... Tinha bancário, tinha o pessoal da... Principalmente construção civil, tinha... Bom, é enorme. Tinha, auditório com... Acho que tinha umas 300 pessoas. E eu falei, você pode chegar um pouquinho mais, que eu estou com dificuldade de te entender, né? E ele sempre muito tímido e tal, daí ele foi chegando tal, mais de lado, e daí ele chegou no meio do salão e falou, professor, o senhor, desculpe, eu não quero, eu acho que é desrespeito eu chegar perto. Eu falei, imagine, o que é isso, né? É que eu estou cheirando mal. Eu falei, como é que é? Eu olhei para o diretor do sindicato, que tinha me mandado, ele olhou e falou, quando você vai lá assim, eu já estou acostumado, quando eu lido muito com assédio moral, né? Tem empresa que coloca a gente no auditório para fazer provocação. Já estou acostumado com esse negócio. Né? E eu olhei e falei, não, ele é trabalhador mesmo. Eu falei, não estou entendendo. Ele falou, chegou um pouco mais perto, é que eu estou com a mesma roupa, a mesma calça, a mesma camiseta, a mesma cueca há 7 dias. Por quê? As empresas que constroem o consórcio comprar não tiveram a decência de, após o incêndio, dar uma camiseta, eles estavam sem roupa. Pegou outro fogo. Dar uma camiseta, uma calça, uma cueca para aqueles trabalhadores. Então eles estavam cheirando mal, literalmente. Meu pai deles estava sem banho e sem trocar de roupa. Né? Qualquer um de nós ficaria. Né? Então veja bem como a gente precisa tomar um certo cuidado, né? Quando a gente coloca o termo privilegiado. Parece que ter condições decentes de trabalho, né, ter o mínimo de estabilidade, é ser privilegiado. Imagine se eu fosse um professor numa faculdade particular, por exemplo. Eu jamais poderia escrever o que eu escrevo, o Robert sabe. Eu jamais poderia pesquisar o que eu pesquiso. Eu jamais poderia estar falando para vocês aquilo que eu estou falando. Teria caído fora, teria me mandado embora há muito tempo. Aliás, eu tenho muitos orientandos na Unicamp que trabalham em faculdades privadas, né?
Há 3 anos atrás, chegou uma orientanda, posso até falar, Rafa? Chegou uma orientanda que está muito contente, falou que estava contente com a faculdade, estava começando a dar aula de mestrado, mas só que o coordenador nunca falava com ela. Ele queria ver, conversar com o coordenador, tal, como é que estava indo. Né? Eu fiquei quieto, mas deixei. Outra semana, nova orientação, nunca, afinal de contas, o coordenador fala comigo. E eu falei, não liga, toca as tuas aulas, qualquer coisa a gente discute aqui, tudo bem. Daí, ela chegou numa terceira vez e falou que agora o coordenador tinha chamado a ela para que ela conversasse com ele. Eu, macaco velho, não gostei muito do assunto. Mas falei, deixa ver, vamos ver o que aconteceu. Daí ela me vem, toda meia depressiva, depois de 15 dias. Eu falei, como é que foi? Foi tudo bem? Ah, não foi muito bem não, professor. Por quê? Você não ia conversar com o coordenador? Você não queria conversar com o coordenador? Ela falou, não, eu realmente fui conversar com o coordenador, mas eu cheguei e tinha uma pasta, que era a minha pasta de xerox, em cima da mesa dele. Ele me tratou bem, mas ele começou falando, olha, você precisa mudar totalmente os textos e o conteúdo do teu programa. Eu falei, por quê? Porque os teus textos são muito críticos, os alunos ficam tristes. Não pode, seus textos são muito críticos, são muito esquerdos, os alunos ficam deprimidos. E daí ela até brincou, é, professor, inclusive boa parte eram seus textos. Então, falei, muda, você quer manter emprego, você muda de texto, não coloca mais o Roberto Elane, coloca quem quiser, né? O Xinha Xisque, coloca lá quem você quiser. O negócio é mudar de coisa. Então você tem essa questão, quer dizer, a estabilidade não é um privilégio, você ter um salário decente não é um privilégio. É você ter condições decentes para exercer uma função pública. Mas essa ideia é uma ideia muito forte, principalmente o quê? Né? No Estado mínimo. Então, vamos ver alguns dados, por exemplo. No Executivo, teve uma diminuição de 73 mil trabalhadores na ativa. Após o projeto FHC. Área de saúde e educação, olha que coisa interessante, que é o básico, como eu falei, que é o oposto do Japão, foram as que mais sentiram. Como se a população tivesse agredido. Não, a população cresceu. É muito interessante isso aqui. Na área de saúde, uma diminuição no percentual de 23 de 97 para 16 em 2002. São dados oficiais, não foi eu que inventei isso aqui, não. Vocês entram nos sites oficiais do governo, você vê lá. Eu não inventei nada. No Poder Executivo, 48 mil eram vinculados ao Ministério da Saúde. Às vezes os números ajudam muito, viu? Mas, vamos lá. Na área de educação, houve uma diminuição nos números absolutos. 174, 97 para 164, 2002. No caso do Ministério da Educação, a redução foi de 10 mil e, portanto, juntando os dois, 58 mil. Então, para não falar que a gente está fazendo um discurso ideológico, nós estamos mostrando com os próprios dados oficiais. É só você entrar no Ministério da Educação, no site, Ministério da Saúde, depois não ver a segurança, vocês vão ver que houve, ao contrário do que se diz, o enxugamento. O que a mídia coloca? Não, que o Estado inchou. Né? Que, principalmente, após o governo Lula, então, virou o quê? É um bolo que cresceu, né? Um bolo que cresceu, que é um cabide de empregos. A gente vai ver depois que as coisas não são bem assim. Tá? A Constituição de 88, que foi um avanço, sem sombra de dúvida, permitiu o regime jurídico único. Transformou os seletistas em estatutários. Esse é um fato. Você tinha muita gente que era seletista, passou para ser estatutário. Só que o FHC, o que ele fez? Em cima desse avanço, ele permitiu o quê? Que houvesse aquilo que ele vai chamar, e depois o Prestes Pereira, flexibilização. O que significa flexibilização? É uma palavra muito querida dentro do ideário neoliberal, né? Eles gostam muito de flexibilizar, né? Que vem da área de produção, por sinal. O toyotismo, a forma de você organizar o trabalho, a produção, né? O toyotismo, a indústria automobilística, e hoje é adotada para produzir celular, certo? O toyotismo gosta muito, todos os textos, se você pegar Deming, Juran, Crosby, Ishikawa, eles usam o termo flexibilização, isso vem da área de produção.
Só que depois o termo de flexibilização veio para a área organizacional, de serviços, e depois incluiu para o jurídico. O que é flexibilizar a CLT? Né? Até certo ponto é você cortar certos direitos. Você flexibiliza. Né? Eu brinco, você quebra a espinha dorsal do sujeito. Né? Flexibiliza. Né? Na estabilidade, você introduziu novas formas de admissão e demissão para os servidores. E no âmbito salarial, obviamente, o que aconteceu? Uma política de gratificação e ausência de reajuste linear. Isso é interessante. Porque você resgata uma ideia que é antiga, não tem nada de moderno, na verdade vem de Taylor, que é a ideia do bônus e da remuneração variada. Né? Essa ideia é uma ideia antiga, não tem nada de novo, isso foi escrito em 1914, só pegar os textos clássicos, né? Né? Que introduz o quê? A remuneração variada para os mesmos setores, para os mesmos servidores. Isso é muito interessante para certos setores da sociedade. Por que é interessante? Você racha, você cinde qualquer movimento social sindical. Porque, veja bem, ao invés dele ser o meu colega, porque a fonte é uma só, né? Ele passa a ser meu concorrente. Você trabalha o dobro, o triplo, daí vai. E daí você começa as disputas. Né? Então, se você quer desunir uma categoria, isso funciona maravilhosamente bem. Isso também vem da iniciativa privada. E, aliás, na iniciativa privada, isso já é recorrente. Eles fazem desde trainee até altos executivos. Sendo júnior. Mais do que isso, você remunera diferentemente mesmo. Então, você tem até trainee ganhando X, o mesmo trainee que entrou com ele ganhando Y. Chega um ponto que o cara que ganha mais, porque conseguiu se matar, tem mais pique, tem mais saúde, o cara vai lá o quê? Ele começa a ver o outro com uma categoria inferior. Né? Isso faz com que certas reivindicações sejam impossíveis de serem concretizadas. Até em nível de saúde, por exemplo, tem em nível de questões higiênicas básicas dentro da organização. Então, vejam bem, que esse projeto foi o contraponto, foi a resposta do Fernando Henrique Cardoso em relação a quê? A própria Constituição de 88, que foi um avanço, sem sombra de dúvida. Está clara essa questão? Então, você dá com uma mão e tira com outra. É mais ou menos assim, você compensa. Né? Mas, por outro lado, a emenda constitucional número 20, ela alterou o sistema de aposentadoria dos trabalhadores, tanto do privado quanto do público. E aí, por isso que eu fiz esse prólogo aí a respeito da previdência, a experiência chilena e argentina, por sinal. Mas no Chile foi catastrófico. No Chile foi catastrófico. Né? A gente precisa tomar muito cuidado, que esse discurso está cada vez me preocupando mais. Né? Todos perderam. Não há dúvida nenhuma, o setor privado, agora você é... Antes era ou, né, uma coisa ou outra, agora não. É idade e tempo de contribuição. Tem que ter os dois. Né? Tem que ter os dois. Não há dúvida nenhuma. Eu trabalhei na AGV, fora, eu comecei na assessoria de política, mas era na época de anarquista, então eu não tinha carteira assinada. Tal. Na escola de assessoria de política, comecei a trabalhar lá, em São Paulo. Depois, prestei concurso na GV e tal, e trabalhei 22 anos na GV. Depois acumulei, era GV, ganhava 20 horas na GV, 20 horas na Unicamp. Em verdade, eu trabalhava mais e ganhava menos, mas tudo bem. E hoje eu estou 40 horas na Unicamp, como titular. Né? Mas, segundo essas regras, eu fiz umas contas aí, com 65 eu não consigo me aposentar. Até os 70, como eu nunca, idiotamente, segundo os meus colegas, as duas cirurgias que eu fiz, inclusive, de câncer, eu fiz em julho, nas férias, para não prejudicar. Então, né, vejam bem o funcionário vagabundo. Em 19 anos de Unicamp, eu nunca, em um semestre, nunca deixei de dar um curso. Eu fiz nas férias duas cirurgias. Né, em agosto, estava lá trabalhando de novo. Eu, talvez, me aposente com 69 anos, porque eu tenho tantas... Nunca tenho férias, tenho licença-prêmio, que nunca tirei. Né?
E quando eu vou para a Antero, eu vou na série. Então, talvez eu abrevie um ano da minha, né, da minha coisinha. Né? Mas, então, vejam bem. Hoje em dia, você tem uma situação que, tanto para o setor privado, bastante para o público, ela é muito complicada. Bom, a lei da responsabilidade fiscal, ela complementa esse quadro. Estou mostrando que você tem várias questões que estão juntas. Não dá para você falar em responsabilidade fiscal, por exemplo, e esquecer a questão da previdência. Não dá para falar em previdência e esquecer a reforma, a administração gerencial, que é tudo junto. A administração gerencial é você colocar no setor público as normas, as regras, a lógica da iniciativa privada. Por isso que se fala tanto em meta, que se fala tanto em avaliação. Isso não é à toa. É você gerir a coisa pública como se ela fosse para se obter lucro, que é a lógica da iniciativa privada. Tá? Daí os PDVs, daí as avaliações de desempenho e a exigência do ajuste fiscal imposto pelo modo de produção capitalista. São coisas que caminham juntas. Mais do que isso. Na vitória do Lula, e aí a gente tem que fazer uma autocrítica, né? Eu não escondo a minha visão, sempre votei no PT, ajudo o PT, assessoro, mas eu acho que a gente vai ter que tomar muito cuidado com essas questões. Ao enfrentar a nova reforma da Previdência, né? É a proposta de emenda constitucional número 40, os servidores, alguns, esses são do próprio, os próprios sindicatos colocaram, se sentiram traídos pelo governo que ajudaram a eleger. Isso foi amplamente discutido dentro do próprio PT. Né? Isso foi um fato que a gente precisa, não dá para esconder, mais do que isso. Por quê? Explicando. O Fernando Henrique, ele contribuiu para a formação de uma corrente antiliberal do funcionário público. Inclusive a Rede Globo, mas foi só a Globo, ajudaram muito a colocar a imagem do funcionário público como um privilegiado, como um marajá, aquele papo todo. Né? Então era muito interessante, eu peguei um pouquinho aí de algumas reportagens, que vocês vão ver. O Jamil Betting, né, por exemplo, fazia filmações no rádio, na TV, pegava o leilite de 0,0001 da população, e colocava, então vinha salários de 48 mil, que você fala, bom, eu nunca vi isso. Eu mostro meu salário para vocês agora, se vocês quiserem. Então, eu levite aí. Você fala, mas como é que pode ser? Ele colocava, tem aqui incrível, tem, né? 46, 42, 48 mil. Falava, mas quem é esse? Você fala, né? Quem é esse, cara? Né? Então eu pegava um da cara, ele mesmo, inclusive, que acumulou, né? Salário de presidente com professor da USP, ele acumulou vários aposentadorias, né? E colocava como sendo o quê? O salário do servidor. Para a população que está de fora, meu Deus, que absurdo, é um absurdo mesmo. Né? Isso não faz nenhum sentido, isso é salário de Suíça, salário nem, né? E daí a população começou o quê? Né? Começou a contestar essa lógica. Né? Em 2003, manteve arrocho salarial e aprofundou o quê? A reforma da Previdência e a manutenção da lei da responsabilidade fiscal. Esse é um fato. Por que eu falo dividir para governar? O Maquiavel já falava isso faz tempo, né? Não é novidade nenhuma que eu estou falando. Os vários estudos mostram que, tanto da justiça, educação, saúde, etc. e tal, como eu já disse, eles atuam, todos os setores, de forma o quê? Fragmentada. E na iniciativa privada, a gente sabe quem é o inimigo. Né? A gente sabe, afinal de contas, quem é o patrão. E no setor público, a coisa não é muito clara, muitas vezes. Né? Você fala, afinal de contas, o governo pode estar muito bem intencionado. E eu acredito, inclusive, que esse governo atual, é minha opinião, pode discordar, eu acho que está até muito bem intencionado. Mas a gente sabe que não, a autonomia de um governo é só uma tentativa. Você tem mil forças atuando, você tem mil problemas por trás, você tem correlações de forças terríveis. Então, não quer dizer porque o governo seja bem intencionado, seja popular, que ele esteja agindo
necessariamente como se deve, com os trabalhadores. Essa é uma questão séria. É? Aí, como é que a gente, afinal de contas, faz? Eu sei que já excedi meu tempo, muito tempo. Eu vou tentar fazer uma síntese, já as plaquinhas viram, né? Umas 10 vezes. Obrigado. Né? Mas como é que a gente faz, né? Afinal de contas, para tentar... Eu vou fazer uma síntese de que? Dos dados. Como é que a gente faz para tentar reverter esse processo? Primeira questão, que eu acho. Realmente aquilo que eu já falei. Distinguir governo de Estado. E segundo lugar, não ter a ilusão de que nós temos um governo mais democrático, um governo que tem e assumiu certos compromissos, que este governo está isento de interesses que não sejam, muitas vezes, os mais adequados à classe trabalhadora, àqueles que trabalham. Por quê? Porque pensarmos que, porque um governo é um governo que foi eleito democraticamente, e isso é verídico, um governo que tem uma tradição, que tem uma história de combate, que tem uma história pró-trabalhadores, pensar que esse governo ele vai sempre agir em função dos interesses dessa classe trabalhadora é, no mínimo, ingênuo, para não dizer estúpido. É que ele não entende nada de política. Né? A união e o fortalecimento dos sindicatos é fundamental. É imprescindível. Caso contrário, nós vamos continuar formando aquilo que a gente chama de identidade deteriorada. O que significa identidade deteriorada? Uma identidade na qual você assume uma representação social, uma ideia que se tem, um imaginário que se tem, negativo, do funcionário, principalmente dessas áreas, judiciário, saúde, educação, negativa, que a mídia faz muito bem. Basta observar qualquer propaganda, qualquer publicidade que tem nessa área. Quando existe um problema num hospital, é um hospital público. São aquelas filas intermináveis. Depois de 5 minutos, vem o quê? A propaganda da Mil, do Sírio-Libanês, do Albert Einstein, fazendo o contraponto. Qualquer problema que existe numa escola, é uma escola pública. A criança foi agredida, a professora foi vilipendiada. Depois vem o quê? Uma publicidade do COC, que, por sinal, vende apostila para o setor público, do COC, do Objetivo, da Unip, enfim, do setor privado. O tempo todo isso é feito. O tempo todo isso é feito. No que concerne ao judiciário, não é diferente. Se nós não atentarmos e pressionarmos e unirmos para pressionar governos estaduais e federais no fortalecimento da esfera pública, no resgate de um Estado, que é um Estado social, esse governo, por mais bem-intencionado que seja, ele se curva aos outros interesses. Não tem nenhuma ilusão. E a gente só vai conseguir fazer isso com o robustecimento, com o fortalecimento das associações. Quando eu digo que eu temo que a gente encarne uma identidade deteriorada, não é à toa, porque de tanto você observar o olhar negativo do outro, você se comporta em função disso. O que é, afinal de contas, a identidade, gente? Do ponto de vista mais moderno, todos os estudos que se tem na sociologia, na psicologia social, incluindo na psicologia clínica, na psicanálise, mostram muito bem que identidade é formada pelo outro. Não é você que diz quem você é, não sou eu quem diz. Quem diz quem o Roberto Elane é, são os meus alunos da GV, os meus alunos da Unicamp, é a minha família, a minha namorada, são eles que dizem quem eu sou. Eu me vejo através dos olhos dos outros. E se a mídia forma olhares terríveis, olhares de crítica constante, olhares de desprezo, olhares de desconsideração, de não reconhecimento, que o grande problema do servidor público, principalmente da justiça, é o não reconhecimento, se estão nos bastidores, as pessoas não têm ideia do que se trabalha, só se vê a toga, o sujeito de gravatinha lá na frente, mas não se vê quem está por trás fazendo as sentenças, quem está por trás trabalhando. Então, se vocês são olhados de forma que o trabalho não é reconhecido, chega um ponto que nem vocês reconhecem o que vocês fazem.
E essa é a situação ideal para você manter o estado de coisa atual e, mais do que isso, para que cada um simplesmente fique pensando nos seus interesses e não se una às demais categorias. Se a gente continuar assim, por melhor que seja o governo, e eu praticamente acredito nesse governo, no governo federal, mas por melhor que seja esse governo, ele não vai poder fazer nada, porque ele tem também os seus interesses de reprodução e as forças que estão por trás e que tentam curvá-lo são muito mais poderosas do que vocês podem pensar. Muito obrigado. Depois a gente conversa. Bom dia a todos. Professor Roberto Eloane, prazer tê-lo aqui novamente. Né? O professor Roberto Eloane é responsável, em parte, pelo que eu sou, porque eu só tenho título de doutorado em virtude da bondade dele quando ele me arguiu, né, nos idos de 2009. O tempo que o senhor gastou a mais, eu trocaria muito mais do meu pelo seu. Na verdade, debater com o senhor é uma situação muito complicada. Mas o cenário histórico apresentado acaba, querendo ou não, sendo muito pouco debatido na nossa sociedade, justamente porque, quando veio essa história da responsabilidade fiscal, a ideia do rolling back the state da Margaret Thatcher, essas coisas todas, quando veio a ser implementado no Brasil, nós já estávamos no dissenso de Washington e não mais no consenso. Então, o Brasil ele vem adotando histórias que já não são mais histórias atuais e fica tentando pegar modelos já defasados. Na hora que a gente coloca isso, essa imagem do Estado e essa imagem do governo, né, essas forças ocultas que travam os governos que nós temos, e aí é que acaba sendo interessante a gente trabalhar isso. Né? Então, vou levantar um dado histórico para depois a gente começar alguns apontamentos. Getúlio Vargas, quando morreu, a Comissão da Verdade quer debater o próprio suicídio dele, né? Ali a gente percebe uma incapacidade pessoal dele, Getúlio Vargas, em formatar algumas políticas de governo, de Estado, que ele estava propondo. E aí vem um dado interessante. Quem era o ministro de trabalho de Getúlio Vargas? João Goulart. Na hora que a gente vai avançando na história, nós temos JK fazendo Brasília. Quem era vice-presidente de JK? João Goulart. Na hora que a gente avança mais ainda na história, Jânio Quadros, ele resolve, dentro de uma tentativa de se romper dessas forças ocultas, essas amarras, ele vai e escreve a cartazinha de renúncia numa tentativa de quê? Adquirir o apoio popular que, de certa forma, Juscelino teve. E aí sim, ele quebrando essas amarras, ele vai lá e escreve: forças ocultas estão tentando me tirar, então eu vou renunciar. Né? E aí vem o João Goulart para assumir o governo, e aí que a gente começa a perceber um cenário. Uma pegadinha dos livros de história no Brasil: o Brasil já teve um período de parlamentarismo, né, em que uma junta do Congresso, para que o Jango não assumisse o governo, tentou assumir o papel do governo e deixar para ele o Estado. Tolhindo aí, de certa forma, uma continuidade daquilo que estaria iniciado na época do Getúlio Vargas. Quem fez parte dessa comissão governamental dos parlamentares? Um ilustre mineiro que, de certa forma, dá um nome ao prédio do Tribunal de Justiça, Tancredo Neves. E aí que a gente pega 64. 64, os militares, ao tentar tomar o poder, eles tentaram, de certa forma, tirar João Goulart, né, mas também tirar essa bagunça. Olha, não, tem presidencialismo? É presidencialismo, então acabou. Se o cara não presta, vamos tirar o cara, mas vamos tirar essa história de parlamentarismo aqui, vamos limpar a casa e vamos resolver. E aí depois nós tivemos os sérios problemas dentro da ditadura, que aí o pessoal fala que é um golpe dentro do golpe, e a gente vai fugir dessa história agora. Mas aí a gente vem para o mundo atual. Fernando Henrique Cardoso, né, apesar de toda a história dele, vale a pena a gente ler os livros, no mínimo para a gente criticar os livros. No livro dele, A Política, A História Que Eu Vivi, ele coloca exatamente o quê? Que ele nunca teria percebido as forças que circulam a presidência da República. Então ele, no livro dele, ele relata um conjunto de fatores que arredavam ele
dos seus objetivos. Não me interessa se positivos, negativos, o colocando. Mas ele coloca essas influências que ele sofria. E o mais interessante, o último livro que eu peguei para pesquisar esses aspectos, foi o do Frei Beto, um livro chamado A Mosca Azul, em que ele coloca que o gabinete dele era no mesmo andar do presidente Lula, mas ele não conseguia atravessar o corredor para conversar com o presidente. Forças impediam esse trajeto, né? Então, na hora que a gente coloca isso, o que eu quero, de certa forma, provocar nessa nossa história que envolve a identidade, né? Getúlio Vargas, JK, de certa forma, os atentados que ele sofreu, se a morte dele foi acidente, se não foi, Jean Goulart, Fernando Henrique, o próprio Fernando Collor de Mello, o impeachment que ele teve, que roubou, mas tentou roubar sozinho, por isso que ele caiu, né? Eu acho que talvez da história dessa que eu estou colocando, o mais isento que a gente possa ter tido, e depois que morreu virou santo, foi o Itamar Franco, né? Porque, na verdade, ele, durante o governo de Minas, ele adotou uma postura muito interessante, que ele não teve líder do governo na Assembleia Legislativa. Porque ele falava, se o poder é independente, como que eu posso ter um líder? E aí gerou todos os atrasos no desenvolvimento de Minas, por causa de não implementar as ideias dele e tudo, mas ele manteve essa postura. Então, na hora que a gente coloca isso, aí que vem o questionamento. Quem é que comanda o Brasil? Né? Quem é que detém a real força de poder dentro da nossa sociedade? Somos nós? Né? Qual que é o papel dessa nossa força? E aí a gente enfrenta uma situação um tanto quanto mais complexa na hora que a gente discute as culturas. Né? Eu tive um colega contemporâneo da época do doutoramento dele, em que ele descreveu, dentro da tese dele, sobre história do direito, né, comparando o pensamento comum, cada vez mais comum, não digo que o de vocês, que servidor público, hoje em dia, ele acaba fazendo um concurso muito mais pela estabilidade do que por uma ideologia de papel de Estado. Né? E aí a conclusão dele foi bem chocante, dizendo que nós ainda estamos com a mentalidade de exploradores que vieram descobrir o Brasil. Os portugueses vieram para cá para quê? Vamos lá, vamos explorar o pau-brasil, vamos explorar isso, beleza, o Estado vai dar tudo para a gente. E hoje nós temos várias pessoas fazendo concurso público para explorar a estabilidade, para explorar os privilégios. Enquanto que, na verdade, eles têm muito mais ônus do que privilégios. Vocês sabem disso. Né? O servidor público, ele tem uma carga de trabalho, uma carga emocional muito mais pesada do que qualquer suposto privilégio que a gente tem. E o mais engraçado, eu como advogado, às vezes eu tenho que debater em alguns setores, não, a estabilidade do servidor público. A estabilidade do servidor público, quando surgiu, não era privilégio do servidor, era manutenção da máquina administrativa. Bom, de 4 em 4 anos nós vamos poder mudar o governo? Hoje, de 8 em 8? Tudo bem. Mas nessa ruptura, nós vamos apagar, sim, as políticas que um outro governante fez? Vamos. Então eu vou poder mandar todos os meus servidores embora? Não. Por quê? Eles têm estabilidade. Então a máquina administrativa que já sabe fazer tem que continuar. A evasão que a gente sofre aqui no Judiciário Mineiro, ele é, de certa forma, contrária a esse pensamento histórico e antigo da estabilidade do servidor público. Porque se eu nem chego a adquirir estabilidade, como é que eu vou ter uma continuidade da máquina funcionando? Independente das ideologias dos nossos governantes. Ideologias essas que nem deveriam existir num ponto do Poder Judiciário. Por quê? Porque eles deveriam prover a justiça. E aí que a gente entra uma série de críticas que a gente poderia fazer nesse aspecto, que os nossos desembargadores são treinados para julgar. No final de carreira, quando eles já estão aposentando, quase que morrendo, eles vão virar presidentes de uma máquina administrativa, sem saber administrar. Né? Na hora que a gente coloca a dificuldade da educação, essas coisas todas, né? Nesse semestre aconteceu uma situação muito peculiar comigo, né? Eu fui professor de uma instituição no semestre passado, aí uma série de confusões. Eu sou, de certa forma, muito ácido com aluno que não quer estudar. Todos passam comigo porque eu faço parte de mediocridade. Não me torra paciência porque eu vou dar aula para quem quer aprender. Né?
nessa instituição fizeram uma situação que eu não gostei, acabaram aprovando uma menina na banca de monografia, numa situação muito obscura, que passou pela minha mão, né, e aí me desautorizaram, falei, ah, quer saber, então beleza, perdi a vontade de continuar na instituição. Aliado a isso, me passaram o horário para dar aula nesse semestre somente no dia 24 de janeiro, alterando o meu pacto com eles de dias letivos. Eu tinha falado, quarta-feira à noite eu dou aula com vocês, dia 24 de janeiro eles me avisam, não, vai ser na terça. Beleza, eu só avisei, desse jeito eu não vou. E se é assim, para não gerar nenhum estresse, eu estou pedindo demissão. Não fui. No meio de março, a diretora-geral da escola me liga e fala, por que você abandonou a gente? Eu falei, não abandonei, não, eu pedi demissão. Vocês é que não me demitiram até hoje? Ah, mas não estou sabendo. Ela falou, ah, a coordenadora sua, então, não te passou. Está aqui o e-mail. Não, mas você tinha que ter me avisado. Eu falei, não, tem hierarquia. Coordenador é coordenador. Né? E aí veio interessante. Ela me convocou para voltar, não aceitou meu pedido de demissão, pediu que eu voltasse e que eu apresentasse um projeto lá para poder justificar as horas da instituição. E aí que vem um absurdo do pedido. Que eu fizesse um projeto para convencer os alunos que eles têm que estudar independente dos professores. Me dizendo que ela não conseguiu que os professores fizessem isso. Ótimo, me deu uma carta branca, eu vou fazer um projetinho em que eu basicamente só não vou chamar os alunos de burros por causa do dó do animal, né? Mas que o papel nosso hoje é de educar os meninos de nível superior. Né? Então, nessa brincadeira toda, eu vou fazer um projeto, eu não sei se eles vão aceitar o projeto, se aceitar vai ser ótimo, porque aí eu vou ter a liberdade de chamar os alunos na responsabilidade, e se eles não toparem, beleza, agora eles vão me demitir. Né? Mas essa situação que eu acho engraçada. Os pais não educam mais, transfere a responsabilidade para as escolas, os professores não têm essa função para fazer isso e acabam não fazendo. Né? A diretoria, que deveria ter essa função, não consegue fazer. Né? Eu já fui diretor de escola, os alunos vinham reclamar, professor, está muito difícil, eu tenho que trabalhar, eu tenho filho, eu tenho não sei o quê. Para 6 alunos eu sugeri, tranca o curso. Nenhum trancou. Todos formaram, frequentes as aulas. Então, na hora que a gente começa a colocar isso, né, a flexibilização das regras trabalhistas, a falta de consciência da população sobre o seu verdadeiro papel, a falta de transparência dos setores que efetivamente estão organizados, e aí sim, influenciando o poder, né, é que gera esse estado que a gente vive hoje. Essa certa instabilidade social, essa certa insegurança e esses discursos vazios. Né? Então, dentro dessa situação que nós temos, né, uma outra característica do poder que a gente consegue observar, de certa forma, né, é que nos últimos 20, 30 anos, no cenário mundial, nós temos um distanciamento do poder. Começamos a trabalhar grupos supranacionais, né, vários estados se organizando, e aí nós temos também o quê? Uma perda dessa função de um poder nacional. O poder começa a ser cada vez mais local, redigido, exercido nos seus municípios, né, e o poder nacional dos estados acaba sendo transferido para os supranacionais, os blocos econômicos. Aí a gente tem a BRIC, nós temos a ALCA, nós temos o Mercosul, nós temos tudo. O Brasil é sui generis, dá para a gente fazer um estudo só nisso. Né? E aí a gente percebe exatamente o quê? Aquelas oligarquias regionais que nós tínhamos na época do Brasil Império perderam a força, né? De certa forma. Na verdade, o foco de atuação deles deixou de ser os estados e passaram a ser o país, que o nosso estado ele é continental. Então, nós temos um Brasil que seria tranquilamente um grande bloco econômico como a Comunidade Europeia. E aí nós temos os poderes também locais, os municipais, que vão resolvendo o problema à míngua ainda de recursos. Então, dentro desse cenário, a provocação que a gente tenta fazer é muito mais um debate, né? Um aprendizado meu com o professor Eloane, nessa questão da flexibilização e dessa necessidade de identidade. Né? Na hora que ele coloca
quem nós queremos ser, né, e como que nós vamos vender a nossa imagem que nós queremos vender, né, para justamente o quê? Buscar o respaldo da sociedade. Se eu não me dou o respeito, né, a sociedade não vai me respeitar. E se a sociedade não me respeita, os governantes não vão ouvir, né? Teve uma lâmina do professor que ele acaba colocando a organização dentro das estruturas também políticas, né? E aqui, muito mais para provocar, para pegar a opinião do professor, o pessoal do Ministério Público, a federação deles, começou a fazer um movimento, né, que, ideologicamente, eu acho muito interessante. Eles estão tentando construir nos seus estados, nos 27 poderes regionais que nós temos, estados e o Distrito Federal, a construção de quê? Um representante, um deputado federal oriundo do serviço público estadual. Porque aí sim nós vamos ter lá na frente um cenário que de 27 deputados, né, em que poderá, de certa forma, influenciar. E aí é que fica a provocação ao professor. Seria um caminho adequado? Né? O pensamento disso surgiu daqui de Minas, né, quando nós tivemos a questão do próprio Sargento Rodrigues e do Cabo Júlio, pós-movimento da Polícia Militar. Né? Bom, são essas provocações que me vieram na cabeça, um pouco dessa história nossa contada pelo professor, e aí devolvo a palavra para o Robert. Ok, muito obrigado ao nosso querido colega e assessor Leonardo Militão. Então, eu vou passar a palavra para o professor, para ele já ir respondendo as perguntas que, por enquanto, já chegaram, e estamos aguardando mais algumas. Professor Elônio. Ah, detalhe, viu? Vocês podem devem direcionar para quem é a pergunta, tá? Pro professor Elônio, doutor Leonardo, enfim. Tá bom? Bom, então, tem uma pergunta aqui que eu estou achando muito interessante. Quando se estuda direito previdenciário, estou lendo, tá? Tem um princípio que se chama princípio entre as gerações, o qual diz que eu contribuo para a Previdência hoje para os aposentados receberem. Da mesma forma, quando eu me aposentar, outros contribuirão para a minha aposentadoria. Esse princípio é verdade? Qual a sua opinião diante do que vai aquela coisa toda? Eu acho que esse princípio, veja bem, é um princípio bem interessante. E ele, até certo ponto, como você mesmo coloca, é um princípio, né? Quer dizer, ele não tem uma base pragmática, embora ele tenha consequências práticas, né? Mas é um princípio até filosófico, sobre alguns aspectos, né? Eu trabalho, né, para alguém lá na frente que está com mais idade, com menos energia, poder ter condições decentes de vida, mínimo de qualidade de vida, e quando eu estiver na posição daquela outra pessoa, eu estiver mais envelhecido, necessitando de mais cuidados, espero que uma geração mais jovem, portanto, com mais vigor, com mais saúde, venha colaborar comigo. Veja bem, esse princípio ele só faz sentido se ele for visto como um princípio social. Humanista, a verdade é essa. Né? Quer dizer, ele é totalmente... E por isso que eu falei, não dá para falar em previdência, esquecer de reforma de Estado, esquecer da lógica do conceito neoliberal. Por quê? Se numa lógica neoliberal, que basicamente ela é individualista, e respeito quem acredita nisso, não é essa questão, estou falando pontos teóricos, né? Se uma pessoa acredita que é cada um por si, que a sociedade ela é composta por indivíduos em separado, o próprio nome diz indivíduos, aquilo que não pode se dividir, realmente não faz sentido esse princípio. Não faz sentido. Por exemplo, a Margaret Thatcher, que faleceu agora há pouco tempo, ela acreditava piamente que, ela costumava falar isso, inclusive, essa tal coisa de sociedade não existe.
Ela era sincera, o respeito era nesse sentido. Essa tal coisa de sociedade não existe. O que existe são homens e mulheres, crianças, indivíduos, ponto. Quando está falando indivíduos, é aquele que não se divide, é aquele que está o quê? Em separado. Então, era pra, o conceito que ela tinha de Estado, de país, de nação, de sociedade, era diferente de um projeto social. Por isso que ela foi a grande defensora do Estado mínimo. Só que ela deixava isso claro. O bom Estado é que cuida mesmo da segurança básica, é um Estado fiscal e acabou. Ele administra a ordem pública e tal. É o mercado que é ágil, é o mercado que é eficiente, é o mercado que é eficaz. Vejo bem que essas ideias são antigas. Né? Se vocês lerem depois umas notinhas que saiu aí do capítulo 10 do meu livro, vocês vão ver que eu tento explicar bem a diferença de liberalismo e neoliberalismo. Essas ideias são ideias liberais, são ideias do grande economista Adam Smith, David Ricardo. E foram um progresso, sem sombra de dúvida, não estou criticando esses caras, porque eles lutavam contra o absolutismo de Estado, contra o Estado imperial. É outra coisa. Agora, nós estamos o quê? No século XXI. Você pega essas ideias e você coloca da mesma forma que a boa sociedade é a sociedade dos indivíduos. Portanto, uma sociedade coletiva, isso não faz sentido. Então, se você acredita nisso, esse princípio não faz sentido mesmo. Por que eu vou trabalhar, afinal de contas, para que uma pessoa de geração mais avançada venha ter condições melhores? Quem me garante que a geração mais jovem vai trabalhar por mim? Veja bem, isso só funciona se você tem a ideia de que a sociedade ela tem que ser colaborativa. É a lógica da colaboração. Você tem que privilegiar a colaboração ao invés da competição. Se você acredita que a melhor sociedade é a sociedade da competição, que ela é a mais eficiente, que ela é a mais eficaz, esse princípio não faz sentido. Aí é uma questão, por trás, filosófica. É por isso que, inclusive, quando eu dou aula dessa área, eu coloco. Vocês têm que optar pelo Estado que vocês querem. Porque o Estado que vocês elegerem, o Estado que vocês, pelo qual vocês vão lutar, vai dizer a sociedade que você vai ter. Claro, as pessoas vão ter. Quem acredita que cada um por si é melhor, vai ter mais liberdade? Talvez tenha. Mas saiba que vai ter o quê também? Mais solidão, você é mais responsável por você e você, afinal de contas, o quê? Arque com o seu destino. Então tenha claro o que você quer. Tá? Se você acredita que é possível colaborar, que é possível você ter uma sociedade mais fraterna, não é santificada, ninguém é ingênuo, não estou pregando o bom selvagem, nada disso, mas uma sociedade baseada numa lógica do Estado Previdência, do Estado Social, qual seja, do Estado que intervém no básico, que garante o básico, então esse princípio faz todo sentido. Eu não posso pensar só no aqui e agora, eu não posso pensar só no imediato, eu tenho que pensar no presente, com olhos no passado e visualizando o futuro. Daí faz sentido esse direito. Tudo bem? Porque eu tive um professor na faculdade de direito que ele nem gostava de falar direito do trabalho, ele falava direito social ou direito social do trabalho, porque ele achava que o direito do trabalho não pode ser um conjunto de regras que aparentemente são privilégios, não. Você tem uma lógica social por trás. Mas isso aí é uma questão. Tudo bem. Professor, qual seria, na sua opinião, a solução para o sistema de previdência social no Brasil? Bom, eu acho que, para mim, fica claro. Primeiro, vamos parar de pôr a mão na previdência. Chega. Né? O que se fez com a previdência no Brasil, tradicionalmente, constitui um verdadeiro assalto contínuo a ela. Você pega dinheiro da Previdência, que é dinheiro sagrado em qualquer país sério, né, e você usa para tudo. Né, isso é, na minha opinião, é eminentemente imoral, né, ilegítimo e antiético. Né, quer dizer, não dá para você continuar com essa lógica. E com a nossa passividade. Então, eu acho que é a primeira coisa. Em segundo lugar, né, a gente tem que ter a coragem de desmentir pessoas, intelectuais orgânicos, né, ou seja, aqueles que têm outros interesses, né?
e que ficam com essa balela de que a coisa está quebrada, de que não tem jeito e que agora não dá mais. Não, dá sim, né? Dá sim, tem jeito sim e não está quebrada não. E se vocês pegarem no próprio site da Previdência, vocês vão ver que as próprias contas, só ser um pouquinho atento, pegar uma calculadora, mostra o contrário. Mas não é o que a grande mídia coloca. A grande mídia coloca como uma coisa decidida, né? Se está quebrado, está quebrado, vamos partir para a previdência privada. É claro que os bancos têm todo o interesse, é claro. Se eu fosse banqueiro, eu também teria. Né? Se eu tivesse, se eu fosse diretor de um Bradesco, do Itaú, sei lá, por que eu não vou querer? Vem dinheiro bom, garantido, que vai para meus planos de previdência, por que eu não vou? Previdência privada, gente, você coloca aqui 5, 6, está fazendo umas contas, 5, 6 mil, todo mês, está fazendo uma conta com a minha colega de site, com a Margarida lá. Você vai ver quanto você vai receber daqui 30 anos, 20 anos. É uma miséria, pô. É melhor do que nada, é uma miséria, pô. Entendeu? Quando a gente reclama da Previdência Pública, da Fundo de Garantia, vai ver a Previdência que ele vai te dar. E paga de parar. Para de pagar, você vai ver. Entendeu? Então, não é, a coisa não é assim. Bom, deixa eu ver. A Sônia de Souza. Ah, a Soninha. Então, vamos lá. Em relação ao desafio da gestão das pessoas em sociedade, tá, não, a ideia não. Um equilíbrio entre as tendências de modernização e a humanização do processo. Acho que eu entendi o que a Sônia está querendo dizer. Bem interessante, né? É, Sônia, essa questão ela é uma questão delicada, que é mais que a gente tem que abordar. Né? Pelo que eu estou entendendo, você está querendo dizer, em que medida é conciliável a humanização com a eficácia e eficiência do sistema? Né? Então, essa é a questão. Eu acho que a primeira pergunta que a gente tem que fazer é o que a gente entende por eficácia e o que a gente entende por eficiência. O que é isso, afinal de contas? O que é um sistema público eficaz, eficiente? Né? O que é isso? Então, acho que a primeira questão que tem que fazer é o seguinte, quando nós estamos falando de certas funções básicas do Estado, por exemplo, saúde, educação, administração da justiça, segurança, nós estamos falando de questões, de serviços, melhor dizendo, que são essenciais para toda a população. Né? Keynes, o grande economista inglês e que foi um crítico do liberalismo à época, né, ele costumava dizer que a mão invisível do mercado, quer dizer, o mercado, ele regula muita coisa, ele regula mesmo, é claro, muita coisa. Ninguém vai, não estou pregando que o Estado tem que se meter em tudo, né, tem que ser agora cuidar de motel, de videolocadora, isso que a experiência histórica mostrou que é bobagem mesmo, só gera Estado totalitário, ineficiente e ineficaz. Né? Não é isso, não estamos falando isso. Mas o Keynes ironizava, ele era muito irônico, quando se tratava justamente dessas áreas. Por quê? Né? Se vocês pegarem o livro clássico dele, Teoria Geral do Juro da Moeda e do Emprego, vocês vão ver que ele vai dizer que justamente a mão invisível, qual seja do Estado, que a lei da oferta e da procura não funciona nessas áreas porque elas são essenciais. Eu não posso, veja bem, esperar uma escola vir com uma prestação mais baixa para colocar meu filho. Porque meu filho daqui a pouco está com 14 anos, analfabeto, e eu continuo esperando que a lei da oferta e da procura regule o mercado. Não é? Eu não posso esperar que produzam, que vem algum empresário e perceba que tem mercado e vai produzir uma medicação hipertensiva para o meu pai, que está com hipertensão, eu vou esperar um ano, dois anos. E quando a medicação hipertensiva vier, é daí que eu compro o remédio para o meu pai. É ironia, mas é verdade. É essencial. Eu não posso esperar que, afinal de contas, e essa é uma questão séria da justiça, e é por isso que a justiça também está desacreditada em muita coisa, eu não posso esperar 10, 15 anos, às vezes acontece, para resolver uma questão que eu poderia resolver e deveria resolver em alguns meses.
Vejam bem. Então, ninguém está dizendo que o Estado não tem que ser eficiente e eficaz, ele tem que ser. Mas a coisa pública não pode visar lucro, é diferente. O conceito de eficiência, de eficácia, eficiência como processo, eficácia como resultado, que é a distinção técnica, teórica, tá? Para a esfera privada é diferente da esfera pública. Para a esfera privada, ser eficiente e ser eficaz, ser eficiente é você fazer o quê? Com o mínimo de custo, com o mínimo de material e o máximo de rendimento. E ser eficaz é chegar lá. Ser eficaz na esfera privada é você cumprir as metas, é você ter resultado financeiro. É dar lucro, é o ROI, retorno do capital empregado, que é um termo da administração financeira. O ROI é que interessa. É isso que interessa na esfera. É a diferença do que eu gasto para o que eu obtenho. É lucro. Na esfera pública não pode ser lucro. Eu ser eficaz na educação, na saúde e na justiça é ter esse serviço de boa qualidade. O que não dispensa, não quer dizer que eu não tenha que ser eficiente, que eu não possa fazer economizando, não tenho desperdício, até aí tudo bem, mas é diferente. Eu não posso visar lucro. Imagine se o SUS, que atende quase 50 milhões de brasileiros, se ele for regido pela lógica da iniciativa privada. Ele vai ser muito pior do que é, garanto para vocês. Ou será que as pessoas são bobas e não percebem que os planos de saúde, por exemplo, só querem gente jovem hoje em dia? Tenta entrar no plano de saúde depois de 59 anos, vocês vão ver. Eles só querem gente jovem. Por que da carência? Vamos entender isso. Por que da carência? O que é? O dono do plano está carente, está precisando de um bom psicólogo. Não, a carência não é isso, não é carência afetiva. A carência significa, carapada, se você tem uma doença pré-existente, você não nos interessa. Você vai ter que pagar 2 anos e pagar muito bem para depois você entrar. Porque nós já temos caixa. Isso é carência. Ou seja, eu quero gente saudável, é uma ironia administrativa. Você fala, mas isso é um absurdo. Não, para a lógica privada não é absurdo, porque a lógica privada da empresa é o lucro. Ela pode fazer um bom serviço e tem obrigação, mas é básica, o mote é o lucro. Você não pode querer que uma empresa seja uma instituição de caridade, senão não é empresa. Faz parte do capitalismo. Para isso que tem que ter Estado. Gente, não dá para ser ingênuo. Então, como é que você vai comparar aquele que faz o servidor público com o trabalhador de iniciativa privada? Não é, é diferente mesmo. É diferente mesmo. A escola pública, ela não tem que visar o contentamento do aluno, que é o que o professor Militão está colocando. Não tem que chegar como coordenador da minha orientanda de mestrado e falar, olha, muda toda a bibliografia aí, porque esses caras que você tem aí, Ricardo Antônio, Neloane, esses caras aí todos, eles deixam meus alunos deprimidos. Daí eles não gostam, não vão pagar a faculdade. Põe gente legal aí, né? Põe... oba-oba, põe lá qualquer porcaria, tudo bem, que daí ele se contenta e acabou. Por quê? Para o diretor dessa escola, e ele, sob esse aspecto, ele está obedecendo, provavelmente, ao dono, sei lá o que for, ele quer que os caras paguem, vamos falar para vocês, claro, que não tem evasão, que os caras paguem, continuem pagando para aquela droga lá continuar. A verdade é essa. Essa é a lógica. E ponto final. Agora, você imagina se você vai fazer isso em uma universidade pública, imagina se você vai fazer isso no hospital público, no SUS. Imagina se nós vamos começar a fazer isso na justiça, pô. Não quer dizer que nós não tenhamos, nós temos obrigação, sim, de sermos eficientes e eficazes. Mas o objetivo é outro. Então, o quê? As metas, as avaliações têm que ser diferentes. Eu não posso avaliar um funcionário público, um servidor público. Eu não posso avaliar vocês tal como eu avaliaria vocês se vocês estivessem trabalhando num escritório de seguros ou qualquer outra coisa. É quem vende mais seguro. Ou como se vocês trabalhassem o quê? Como bancários num banco privado. É diferente. A natureza do serviço é diferente. Então, eu acredito que é possível, sim, você conciliar humanização
com eficiência e eficácia. Agora, é claro que na iniciativa privada, em qualquer país civilizado, você também não pode achar que o trabalhador da iniciativa privada, né, afinal de contas, é um escravo, que não tem direito, que porque você cumpre a CLT, né, que é, o trabalhador que, cuja empresa cumpre o CLT, a CLT, que é o mínimo, ele é um privilegiado. Não, ele é um trabalhador que está trabalhando de forma civilizada, com a sua saúde respeitada. Que eu saiba, a Lei Áurea já foi promulgada, já foi, né? É isso, pô. Não deu para entender? Bom, deixa eu ver. Então, é o que eu penso. Bom, para encerrar... Depois... Como o senhor vê é a última, controle social da mídia. Essa questão, eu falei, realmente, controle social da mídia é uma questão delicada, né? Por quê? Há certos programas que a gente vê por aí, né, que são absurdas, né? Eu queria ouvir depois a opinião até do doutor Militão, do Robert, alguns programas que eu acho mais perigoso do que, entre aspas, pornografia, aquela coisa, eu acho muito perigoso. São os programas que simulam justiça. Vocês devem ter notado bastante. Programas que simulam justiça. Né? Daí vai um palhaço lá, né? Tem um que foi candidato a governador, aí, a prefeito da cidade de São Paulo. Né? Ele vai lá e se presta, vai um advogado, que a hora que se apresenta como advogado, a hora como juiz, um negócio interessantíssimo, não sei, os juízes são tão pudicos em relação a essa coisa, e não toma providência. Né? E vai com o Código Civil, com o Código Penal, expõe a família toda, um negócio maluco. Né? E a população que está vendo aquilo, veja bem, isso não é à toa. A gente não pode ser ingênuo. A população que está vendo aquilo, puxa vida, o cara resolveu isso em 10 minutos. Que isso que é justiça, não? Pô, meu, olha, também o cara vai lá, de terno e gravata, né, óculos, tudo bonitinho, né? Vai lá com o código na mão, mas olha, o senhor tem, esse muro pode, mas esse muro não pode, esse muro é desse lado, aquele não é. Aí, porque tem, aqui é uma questão de servidão, não sei o quê, como diz o código civil, pô, depois de meia hora, todo mundo se abraçando, acabou. Pô, meu, olha! Nossa, isso que é justiça, hein? Que legal! Gente, para o povão é isso mesmo. E o público, o que é? O público, imagina, né? Chega outro, olha, estou lá com uma ação até 15 anos. E meu advogado falou que pode se preparar, que vai mais alguns. Né? Simula, é claro que é tudo uma palhaçada, que não tem valor nenhum. Entendeu? Pelo contrário, é que eles pegam uma família de. Geralmente um pessoal super simples, pega uma família com outra formação cultural, move, mete um problema, um baita num processo por danos materiais, danos morais, acaba com. Eles já sabem com quem eles mexem. Né? Então, essa questão, tem programas que são nojentos. Né? Tem programas que são nojentos. Eu, outro dia, eu vi um programa que de uma tal lá de apresentadora que trouxe um casal de homoafetivos que tinham se desentendido. Bom, e as pessoas no calor da discussão, pintou desde quem era, entre aspas, o homem, quem era, entre aspas, a mulherzinha, e o que eles faziam, o que não faziam, como é que era, patati patatá. Depois que acabou a brincadeira, né, a apresentação, o cara chega em casa, né, você imagine, depois disso, as consequências que tem para esse casal. Né? A bomba, né? Aqui não precisa ser psicólogo percebido. Daí que acabou de vez. Na hora todo mundo saiu lá, abraçando, tá? Acabou de vez. Está, né, na cara que isso aqui, né, que isso vem mais cedo. E daí você fala, puxa, realmente controle, eu acho que você tem que ter, isso não pode aparecer. Eu acho que controle de mídia, dessas aberrações, né, que ferem totalmente a dignidade e até o bom senso, eu acho que pode se pensar. Mas a pergunta que eu faço é quem faz esse controle? Quem faz esse controle? E se esse controle não pode servir para outros fins? Porque a gente também não é ingênuo. Né? Eu tenho discutido muito com jornalistas, né? Como eu fiz uma pesquisa longa, muito tempo com jornalistas, né? É a questão de você ter o conselho de jornalistas, como tem a OAB, como tem o Conselho Federal de Psicologia, como tem o Conselho de Medicina.
se tem ou não tem. Eu falei, olha, tem vantagem, tem desvantagem. Ser um conselho, tem que ser um conselho, não pode ser um censor do jornalista. Aqui o controle da mídia, eu acho que a gente, a primeira, para a gente responder quem seria, eu acho que só faz sentido se você tiver representantes efetivos da sociedade, e aí vamos ter que distinguir muito bem sociedade de governo, sociedade civil, daí eu concordo. Agora, para colocar uma censura, seja quem for, e põe tudo carta marcada do governo, não. Porque daí você vira o quê? Vira a chapa branca, pô. Por melhor que seja o governo, não somos santos. Certo? Né? Não somos santos. É a mesma coisa você colocar a questão da ouvidoria. Né? Eu trabalho muito com a série moral, o Robert sabe disso. A ouvidoria. Você pega a ouvidoria, um é assessor do diretor, outra é prima do diretor, outra é amante de não sei o quem, outra... Peraí, que ouvidoria é essa? Né? Daí não. Então, teriam que ser representantes legítimos da sociedade civil, né? Devido à concentração de poder. Daí eu acho que dá para falar. Tá bom? Bom, acho que era isso aí. Agora quero ouvir meus colegas. Doutor Leonardo, tem algumas perguntas também para ele esclarecer aqui rapidamente. Eu quero registrar que as perguntas que não forem possíveis a resposta agora, a gente vai responder por e-mail, tá ok? Palestrantes, chegando alguma pergunta a que não deu tempo, a gente responderá por e-mail. Doutor Leonardo, por favor. Eu tenho três perguntas aqui, sendo que duas são próximas. A primeira que eu vou é como o senhor vê no âmbito do laborativo a atuação dos assistentes e assessores dos embargadores. Eu fico brincando com alguns assessores que são meus amigos, que eles são nada mais, nada menos do que os quartos, sextos e oitavos braços dos embargadores. Né? Então, na verdade, um amigo, ele era assessor no STJ, né? E aí ele resolveu largar a assessoria, por quê? Porque ele tinha a pretensão de que ele fosse conhecido e que ele não ficasse sempre às escondidas do ministro X no STJ. Então, na verdade, os assessores, eles acabam sendo uma mão de obra mais barata para o Estado para multiplicar o número de processos que os juízes podem julgar. Então, assim, no conjunto laborativo, o papel deles é esse. Não é só é privilegiar A, B, C ou D. Na verdade, eu pago dois assessores ao invés de um juiz. Então, essa é a mente perversa do Estado em ter mais processo julgado e menos juízes a julgarem os processos. Né? As outras duas, na sua opinião, qual seria o contraponto para anular o peso das forças ocultas no sistema político-administrativo brasileiro? E no polo das provocações proferidas, deixou entender que as forças ocultas são interesses diversos que não querem resolver ou deixar resolver situações que sejam dos interesses da maioria. Neste ato, na atual situação aqui em Minas Gerais, estaria acontecendo tal situação com relação às negociações com os interesses da categoria? Né? Forças ocultas, né? A verdade vos libertará. Né? Que verdade? Não sei. Nós estamos agora com a Comissão da Verdade, que vai explorar a verdade de um ponto. O que a gente tem que parar para observar, existem sempre várias vistas de vários pontos diferentes de um mesmo objeto. E todas são verdades. Porque eu fico brincando que o advogado não mente. Ele destaca a vista do ponto do seu cliente. O outro advogado vai destacar a vista do outro lado. E o juiz é que ele tem que entender qual que é a melhor vista, qual que é a mais justa, o que vai trabalhar. Na hora que eu estou colocando isso, conhecer os fatos, né, buscar o conhecimento, aí sim essas forças vão deixar de ser ocultas. Na minha tese de doutoramento, eu me ousei e chamei o Brasil de um sistema aristocrático. Vai ser servidor público? O melhor colocado no concurso público. O analfabeto não pode ser eleito. Então, nós não temos uma efetiva participação da população brasileira. E se a gente ainda tivesse aí, sem discutir meritocracia no serviço público, sem discutir essas outras coisas, quantos brasileiros estão debaixo da ponte que nem têm noção de política? Eles não estão na nossa política. Né? E aí, quando eu coloco essas forças ocultas, o que nós temos que parar para pensar é o porquê que as coisas acontecem.
Então, sem entrar no mérito, sim, as forças ocultas estão influenciando na negociação da categoria. Não são tão ocultas assim. A gente sabe muito bem que o executivo não quer abrir um precedente, né, para as outras categorias. Né? Vocês não são os problemas. Os problemas são os professores, os pessoal da educação, da saúde, que aí sim vai ser um gargalo para o executivo. Eu fui consultado recentemente sobre aqueles meninos que participaram daquele trote na UFMG. Né, fizeram saudação nazista, pintaram o bigodinho, aí amarraram uma menina pintada de preto, a caloura Chica da Silva e tudo. A minha orientação com eles, não falem mais nada. Pega a declaração das vítimas falando que era consensual, que era uma brincadeira. Foram 150 fotos para eles acharem aquelas duas perversas. E aí vai, mas a gente tem que se defender. Eu falei, não, fica quieto. Big Brother Brasil vai acabar, o Papa vai ter que resolver pedofilia, nós vamos ter que resolver isso, vai morrer o assunto. Né? Por quê? Porque nós queremos sempre assuntos novos. E aí nós queremos comprar muito fácil o discurso que é vendido. Eu participei de uma banca de mestrado outro dia em que a aluna estava defendendo a importância da cláusula social nos contratos internacionais. Defender a condição de trabalho do pessoal na China, porque é um absurdo aqueles trabalhadores ficarem naquela situação. E aí eu questionei para ela, falei, beleza, eu acho linda essa ideia. Mas será que os países desenvolvidos estão preocupados com os trabalhadores ou eles querem elevar o custo do trabalho lá, devolvendo a empresa para eles? Porque se a gente for parar para pensar no lucro, eu tenho um custo de transporte da China para os Estados Unidos. Se esse custo de transporte não se sustentar pela mão de obra mais barata lá, eu vou produzir nos Estados Unidos. Então, aí o que eu comecei a questionar é justamente essa. É realmente uma preocupação pela condição do trabalhador nos países em desenvolvimento ou uma forma de manter as empresas nos países já desenvolvidos? Isso é uma força oculta que a gente tem que analisar. O próprio Getúlio Vargas, ele vem e lança o direito de trabalho para a população urbana. A população na época de Vargas era essencialmente rural. E aí você entra, se a pessoa está no urbano, vai ter direito à carteira de trabalho, previdência social, saúde pública e tudo. Se ele não trabalhar, crime de vadiagem. Então o sujeito que for mendigo na cidade, ele pode ser preso. Então ele tem que estar na cidade e trabalhando. Então, na hora que a gente começa a colocar isso, o que a gente tem que buscar é qual o discurso que eu quero comprar? Vargas favoreceu o trabalhador ou Vargas forneceu mão de obra para o capital? Qual dos dois é verdade? Não sei. Mas eu tenho que ter, no mínimo, uma leitura crítica, aí sim, da mídia, né, para que a gente possa visualizar os fatos que nós estamos vivendo. Eu não vou falar para vocês qual é a verdade. Vocês é que criticamente têm que observar a verdade. E na hora que a gente começar a sociedade brasileira a questionar as coisas e não aceitar o primeiro discurso, aí sim as forças vão deixar de ser ocultas. Né? É a provocação. Ok, eu quero agradecer em nome dos servidores da Justiça Mineira ao professor Roberto Aloane, ao professor Leonardo Militão, essas valiosas contribuições que eles nos deram aqui para o debate. Muito obrigado. Por favor, podem aplaudir. Eu acho que a gente tem uma característica como sociedade que é típica de uma sociedade ainda jovem, né? América Latina como um todo, se eu ver boa parte dos países latino-americanos, tem aquilo que eu chamo de complexo de cachorro vira-lata. Vou explicar. É que qualquer modismo lá fora ou qualquer projeto que vem do exterior, ele é absorvido e reproduzido, às vezes até reatualizado no Brasil, de uma forma muito rápida, sem muita reflexão. E isso causa problemas, na minha opinião, bastante graves. Dentre eles, talvez o maior perigo dessas opções assim, muito rápidas, baseadas em modismo, talvez o pior que possa acontecer é nós não termos noção
do que nós estamos anotando. Por exemplo, a administração pública no Brasil, ela absorveu muitos dos princípios e pressupostos da iniciativa privada. Não estou dizendo que tudo que venha da iniciativa privada seja ruim, que não possa ser adotado, que não possa ser até imitado, não é isso. O que eu quero dizer é que a iniciativa privada, as empresas, elas têm objetivos claros, que é o resultado e o lucro. A administração pública, ela tem que ter como mote, como meta, a qualidade do serviço e o cumprimento ético daquilo que está sendo demandado pela sociedade. Então, se pegarmos setores clássicos e essenciais para a sociedade, como educação, saúde, justiça, segurança, nós não podemos simplesmente nos apropriar desses princípios da iniciativa privada, e alguns são até bons princípios, mas você não pode, né? Não fazemos adaptação e queremos colocar, por exemplo, no tribunal, as mesmas técnicas, os mesmos procedimentos que existem numa empresa automobilística, numa montadora, numa empresa de seguros, numa hotelaria, na área da hotelaria. Nós não podemos fazer isso. Porque daí nós perdemos o pé, perdemos a finalidade. Então, quando nós tratamos servidores como se fossem funcionários da iniciativa privada, que nem seriam funcionários, seriam trabalhadores da iniciativa privada, a gente já começa a ter um erro da base. Ou seja, nós estamos igualando sujeitos que têm uma formação diferente, cultural diferente, mais do que isso, tem uma lógica histórica diferenciada. Mais do que nunca, nós precisamos ter, sim, um serviço público de qualidade, ágil, eficiente e eficaz. Mas a eficiência e a eficácia na iniciativa privada são concernentes ao lucro, à lucratividade, à economia de material, ao retorno do capital empregado, ao chamado ROI, como dizem os financistas. Na esfera pública, a eficiência e a eficácia é o bem servir. É servir de forma que o mercado não dita, mas quem dita é a sociedade civil. Portanto, você veja bem que o próprio conceito de eficiência e eficácia difere da lógica pública para a lógica privada. Então nós temos que resgatar essa questão, porque é uma questão de Estado. E nós vamos ter que perguntar se o que nós queremos é um Estado atrelado à lógica do mercado simplesmente, ou é um Estado que se preocupa, sim, com a celeridade, se preocupa, sim, em bem servir, se preocupa, sim, com a produtividade, mas se preocupa com a finalidade do Estado, que é do bem-estar social. Às vezes, bem-estar social é pouco compatível com lucratividade, pouco compatível com uma produtividade extenuante, né? Muitas vezes baseada no sofrimento do próprio servidor, e que pode levar esse servidor a se sentir um servidor que não vê no seu trabalho sentido do que faz. E isso a longo prazo compromete a própria qualidade de serviço. A gente sabe que o próprio Poder Judiciário, que os próprios desembargadores, os próprios juízes hoje em dia estão tendo grande dificuldade, né, com o processo de informatização. É sabido, eu tenho acesso às escolas de magistratura da Bahia, a gente já fez uma série de palestras na Bahia, no Mato Grosso, no Paraná, Santa Catarina, escolas de magistratura, e aí nós temos visto que os próprios magistrados começam a ver que esse sistema, se não bem pensado, se não abordado de uma forma muito madura, ele se torna uma nova forma de escravidão. A informática, o processo eletrônico, que no começo foi visto como uma forma libertária, né, de mais ágil, se tornou uma canga nos juízes. É o juiz que tem que se moldar àquele programa, àquela lógica que é draconiana, que não é flexível e que não permite erros. Até porque, quando o sistema, por alguma razão, sai do ar ou
comete um erro do ponto de vista digital, esse juiz, por mais competente, mais poderoso que ele seja, ele fica à mercê desse processo. Vejam bem, vou dar um exemplo, outro exemplo concreto. Numa discussão que eu tive, inclusive, na escola da Bahia, Superior de Magistratura da Bahia, algumas juízas se encantaram, elas mesmo confessaram, que se encantaram com a possibilidade de trabalhar em casa. Magistradas que tinham filhos pequenos, etc. E tal. Depois elas foram percebendo que em casa elas não teriam a assessoria que elas têm nos tribunais. Mais do que isso, assessoria na área de informática. Dá um problema, você chama um técnico. Mais do que isso, e isso causou um certo espanto, que, baseada nessa lógica da celeridade, se trabalhar em casa, elas terão que produzir 15% a mais. Dessa hora, afinal de contas, aquilo que parecia algo libertário, algo que vem de encontro às necessidades da mulher, começa a se transformar em algo que, no mínimo, é perigoso. Em que medida eu vou ter maior capacidade para produzir 15% a mais, sendo que nós já produzimos bastante, em que medida ficar em casa e sem assessoria daqueles servidores realmente vai me dar qualidade de vida? Será que ficar perto de uma criança, mas que eu não, praticamente não posso brincar, não posso cuidar, não posso fazer nada, é tão encantador e benéfico à criança? Ou se ficar no trabalho, mas ter um tempo restrito, não ter que levar trabalho para casa, e depois quando eu chego em casa e posso me dedicar plenamente à criança, é mais encantador e mais benéfico à própria criança. Né? Para mim, aí, com a experiência que eu tenho de psicologia de muitos anos, eu digo que é preferível você ficar 2 ou 3 horas com o seu filho, mas com o seu filho, efetivamente, de corpo e alma, do que você tê-lo o dia todo à margem de você, sem que você possa ter acesso, sem que você possa brincar, pelo contrário, irritada e muitas vezes achando que o teu filho está atrapalhando a tua vida. Então, há certas, alguns filósofos colocam muito bem, né? Eu acho que as aparências enganam, né? E nós temos que ter muito cuidado para não julgarmos o próprio sistema pela aparência e vermos na essência, qual seja, nas intenções dessa modernização, algo que vai além da própria modernização. Bom, essa greve ela é histórica. É a primeira vez que os 3 sindicatos do Poder Judiciário estão com um movimento paredista em conjunto. O debate aqui durante o Consinjus permite a oxigenação das ideias, permite troca de experiências com os palestrantes, com a própria categoria, e aí a gente só percebe um fortalecimento do espírito dos servidores nesse movimento grevista mesmo. Sobre a legitimidade, como os palestrantes mesmos disseram, não há dúvida nenhuma, que há sim a possibilidade dos servidores do judiciário fazerem a sua greve. A nosso respeito à legalidade foi reconhecido pelo próprio órgão especial ao indeferir o pedido da OAB na suspensão dos prazos, visto que, até hoje, todos os serviços estão sendo mantidos no mínimo necessário. Então, na fala dos desembargadores do órgão especial, não há prejuízos relevantes à sociedade. Então, na verdade, nós podemos até reforçar esse movimento, porque ainda teria essa solução de suspensão dos prazos para o tribunal. Hoje, mais cedo, você participou de uma mesa que tratava do tema de gestão pública. Essa greve, a questão do erro cometido pelo TJ, em que medida a gente pode avaliar que esse erro é um exemplo, uma constatação de que há um problema de gestão na instituição? Sim, na verdade, o problema de gestão na administração ela já vem reconhecido há mais tempo pelo próprio Conselho Nacional de Justiça, quando o conselheiro Daniel Dantas disse que o tribunal tinha um problema muito grave de gestão, errar na evolução da folha, não perceber o movimento histórico dela, é simplesmente trabalhar com dados como se amadores fossem. Então, quando a gente percebe isso, o impasse gerado hoje é, se eles erraram, eles é que trouxeram essa situação. E eles não têm também condições de provar que eles erraram. Então, nós temos que acreditar na fala de quem errou, de que ele errou. Não há provas e não há confiança nesses números. E quantas pessoas que têm ainda algum receio para aderir à greve em função do corte de ponte e outras consequências? O que o Sinjus pode dizer a essas pessoas por meio da sua assessoria jurídica? Que todo o trabalho jurídico possível nós estamos fazendo com um jogo de estratégia, como se um jogo de xadrez fosse. Eles podem sim parar, eles podem sim reforçar o movimento, que enquanto mais forte, quanto maior a adesão for, mais rápido esse nosso impasse será solucionado.